Sim. Posso passar? Tira a cabeça para fora. Tá bom. Esse cavalo é como era são. Percebeste? Calma que eu me esqueci disso. Calma, tá meio do buraco. É do quê? Da bochecha. Fecha, né? É. Me fecha. Me fecha. Olha com o olho. Tá vendo um olho só? Só um olho? Não, é pra olhar só um olho. Eu entendi logo a primeira. Quê? Entendi logo a primeira. Olho com olho. Está vendo só um olho? Está vendo um olho só? Está só. Só olho. Ai, tentei. Chiclete. É de chiclete? É. Vê. Tu pensa em comer? Chama a Rodinha. Boa noite. Vai esquentando a cama lá, Mafalda, que eu já... Eu não sei se vou ali para o barracão como príncipe. Ah, ele foi do... Leva um caixote. Vá, força aí, pessoal. Até amanhã. Até amanhã, obrigada, moço. Beijinho, Sarita. Beijinho, até amanhã, obrigada, baby. Estás bem, princesa? Por isso que eu falo assim. Olha, vem o filho da vencedora das mulheres.
Obrigada, princesa. Força aí, Luís. Liga, liga para a hora, liga para a hora. Obrigada, lá. É que agora não consigo mais ficar longe de você. Eu já estou acostumada a ficar perto. Parece que... Sai, engraçado. Tipo, parece... Faz aqueles filmes, hein? É, então... É bem engraçado. Porque parece que... Tem os... Né? É, cria, né, um hábito, um costume, ficar todo dia. Bom, sabe, você vai se livrar, você tem que limpar. Você vai ficar aí enquanto a gente limpa a casa. É. Vamos ter os meninos pra não... pra limpar os vidros. Nada. Mm-hmm.